Abi düz boyu şekilde. Chegamos em Greenwich. Vamos conhecer o laboratório. Laboratório de Greenwich. É brincadeira. O observatório. Temos chineses tirando fotos, coreanos tirando fotos, e um cavalo filmando, cavalo de Troia. Falar em Troia, eu tô com Trojano no computador, puta que pariu. Dá um biquinho nessas duas âncoras aí, é que tal puxar elas.
Tá louco, bicho. Da cabeça. O lugar é muito bonito, viu? Ver se entramos 2009 com uma pegada boa na máquina. O lugar aqui é doido. Lá em cima é mais curioso ainda. Lá temos o observatório. Estamos indo lá.